O que que ele tem que apresentar esse consórcio no processo de execução? Ele tem que apresentar aqui algumas modalidades, como por exemplo, se ele vai fazer a execução de parte dos serviços ou na sua totalidade através de cotação prévia de preços, pesquisa de mercado, dispensa de licitação, inelegibilidade, ou se ele vai licitar através das modalidades convite, pregão, tomada de preço, concurso, ou se ele vai fazer um subconvênio. Se parte da execução, ele vai passar para outra entidade, a parte da execução. Então, todas essas possibilidades aqui, elas são viáveis e possíveis dependendo. Isso aqui nós temos que fazer um estudo para cada caso, do que é possível. Então, tem casos que não é possível fazer o subconvênio. Como, por exemplo, se fosse a captação do município, de um ente público municipal, eu não posso fazer subconvênio. Eu sou proibido. Mas uma entidade privada sem fins lucrativos, eu posso fazer. Se a entidade que está me concedendo, ela for favorável a isso. E se ela é favorável ou não, isso está no meu.